A partir de agora vai começar o racha de som mais esperado. É tudo que pensar. Medona, Bebe Raiz, Medona, super amiga, copinha desse racha. Super imprevisível, super impressionível. Super você comprou. Vai acontecer esse racha agora. Vamos pessoal, entrar em posições de racha. Vamos pegar o indicador de decibéis que está mais potente. Coloca lá no botão para ver se vai ganhar o racha. Vamos lá, então. Vamos entrar em posição de racha. Entrando em posição de racha. A gente vai ter sua posição de racha. Vamos lá, desligar todos os carros para preparar para o racha. Desligando todos os carros, por favor. Vamos lá, então. Bota mais um para desligar. Pronto, todos ligados, passar para a parte do vídeo. Do grave.